Tranquilo? Bora lá para nossa live de número 117. Bora, acabando o ano, hein? Assunto de hoje foi um pedido que eu recebi ontem, na verdade. Eu já tinha finalizado o tema de ontem, já tinha definido o tema de ontem, e recebi um pedido para um feedback, né? Para uma dica. Eu falei, olha, vou aproveitar isso aí então e vou lançar na live de amanhã. Isso aí. Deixa eu só limpar minha câmera aqui, que eu acho que tá com uma marca de dedo bem no meio. Não saiu, não. Tá vendo uma Não. mancha aí também? Não. Não? Eu. Ué, que estranho. Né. Bom, enfim, depois eu resolvo essa mancha. Bom, então o tema de hoje será como se preparar para a certificação Beta PD1. Para quem não sabe, recentemente a Salesforce ela abriu para você se inscrever para a prova de certificação beta da PD1, ou seja, eles estão gerando uma nova versão da prova, e sempre que eles fazem uma nova versão da prova, eles lançam uma versão beta para as pessoas fazerem, e com isso eles definirem quais são as questões que vão fazer parte da prova oficial. Quando eu fiz a minha de PD1, eu fiz uma prova beta, então a minha PD1 e a minha PD2 são provas betas. E tenho que dizer que, assim, a gente até fez, inclusive, uma live aqui falando sobre prova beta, logo no comecinho, já deve estar no YouTube, no podcast. Sim. A prova beta, ela tem um ponto comparado com a prova normal, que é o número de questões, né? Então você tem um pouco mais de tempo para fazer. A prova normal são 60 questões, a prova beta são 150 questões. É bem cansativo, bem puxado mesmo, não em termos de conteúdo, em termos de ser cansativo mesmo, de você ficar lendo todo aquele conteúdo e escolhendo uma questão e tudo mais, e Sim. dificilmente você vai querer rever, porque é muito conteúdo, né? A de Dev 2 que eu fiz, eu estava extremamente cansado. Extremamente cansado mesmo, fisicamente cansado. Eu batia na cara assim, ó, pra ficar acordado na prova, pra vocês terem uma ideia. Então vamos lá, vamos resumir aqui as dicas que a gente considera e que eu particularmente considero como experiência da prova de Dev 1, no meu caso, a minha experiência como prova beta e no caso do Arthur como prova normal mesmo. Prova normal, Então, a é. primeira coisa, a primeira dica para quem quer fazer a prova de Dev 1, para quem foi selecionado para fazer a prova Dev 1 de beta, é que vai valer também para quem não quer, não é de beta, para quem não vai fazer de beta, quem vai fazer a normal também vai valer, tá? Primeira dica, trilha de Dev 1. Né? Dentro do Trailhead, você tem as trilhas oficiais. Então, se você for lá no Trailhead certificação, Dev 1, você já tem uma trilha oficial lá. Promix. Sim. Dentro dele tem vários módulos, vários artigos para ler e super badges para você fazer. Super recomendo que você complete, zere essa lista antes de pensar em fazer, né? Quando Tá. eu comecei a estudar para PD1, quando eu fui fazer a certificação, eu vi que tinha novas, eu corri atrás para atualizar, porque a trilha ela está constantemente sendo atualizada, tá? Ela não é algo estático e nunca mais muda. Não. Ela Sim. entrou conteúdo novo, o conteúdo foi defasado, eles estão atualizando. Então, você sempre tem que se ligar nisso. É. Não adianta você fazer agora e esquecer que a trilha existe, porque ela vai atualizando. É, eu acho que antes de você, pelo menos na minha experiência, antes de você partir para os materiais que você não conhece, antes de você partir para os materiais mais pesados. É importante que você faça na prática, pelo menos, e aí o Trailhead é infalível nisso, né? E na Superbad ainda mais, porque é onde você vai bater de frente com os erros e vai descobrir que são limitações, e isso vai com certeza impregnar na sua cabeça. E quando cair uma questão sobre isso, você já vai bater a memória da sua Superbad. Acho que todo mundo que fez Superbad, se for fazer de novo, vai saber todos os caminhos, todos os erros que ficou ali horas tentando. Porque realmente é bem desafiador. Então, tem problemas ali que você não entende por quê e você tem que, às vezes, refazer o passo.
Então, fica muito fixo na sua cabeça. Se cair qualquer questão sobre isso ou qualquer demanda no seu dia, com certeza você vai mandar ver. Então, acho que a primeira dica é, com certeza, as trilhas das certificações, não só de dev, mas como a gente está falando de dev, as trilhas de dev. Bora. A segunda dica que a gente dá aqui, e é o que a gente particularmente usa, tá? Não estou dizendo que é mandatório, mas é como eu e o Arthur estudamos para as provas. Todas as que eu tirei, DEV1, DEV2, e penso o seguinte: a DEV1 e a DEV2 que eu fiz foram betas. Ou seja, as chances da prova ser igual à anterior era praticamente zero, porque eles estão reescrevendo a prova, né? E o que a gente faz? A gente estuda pelo Focus on Force. Focus on Force é uma plataforma de estudos. Ela é paga, você tem que comprar o material que você quer estudar. E ela tem dois tipos de material. Ela tem um material que é um guia passo a passo e ela tem um material de quizzes, de perguntas que vão te direcionar. Qual que é a ideia desses quizzes? São perguntas próximas do que você pode ter numa prova de certificação. Não são as perguntas de prova de certificação, ou seja, não é um dump. Depois a gente vai falar um pouco disso, mas não são dumps. Focus on Force, ele te dá, além de ele falar assim, olha, você errou, ele te dá o motivo pelo qual você errou e o motivo pelo qual aquela resposta é a resposta certa. Ele vai te dar link de documentação para você clicar e na documentação entender o porquê que aquela resposta é a resposta certa. Isso é o Então, mais rico assim, de tudo. A gente faz só pelos questionários, eu nunca comprei o material, né? Porque eu acho que a trilha já ajuda, e quando ele aponta um erro, ele já te joga para o material da própria Salesforce. Então, vai dar um pouquinho mais de trabalho? Vai dar um pouquinho mais de trabalho. Mas eu consigo poupar aí alguns dólares fazendo dessa forma. Quando você abre no próprio Focus on Force, ele tem por segmento, ou seja, por tipo de. Certificação. Não é por tipo de certificação, é por tópicos, né? Igual é da sua certificação mesmo. Se, por exemplo, se você fazer DEV1, vai ter um módulo lá específico de user interface. Então ele separa questões só de user interface. E depois ele tem uns simulados, que são quatro ou cinco provas simulados, que são as questões embaralhadas, sortidas ali naquele cenário. Então, geralmente eu faço primeiros por tópicos. Ou seja, eu vou zerando tópico a tópico e depois eu passo para os simulados. E aí depende muito de quanto tempo você tem para estudar, né? Eu acho Mas que nesse o caminho é esse. Primeiro a trilha, depois o Focus on Force. Não adianta querer pular, que vai ser mais difícil, vai ser mais duro. eu acho que nesse ponto a gente consegue linkar com os dois próximos temas e o penúltimo também. Mas falando do Focus on Force, tem que tomar muito cuidado, porque eu vou dar um spoiler dos próximos aqui. Porque quando você está fazendo os tópicos, ele vai te dar o modelo da pergunta. Primeiro, o modelo da pergunta vai. A pergunta e as alternativas vão ser em inglês, e a dica do porquê é daquele jeito também é em inglês. E nessas perguntas, como o Fernando falou, não, pouquíssimas vão ser parecidas na prova, nenhuma, eu pelo menos nunca vi igual, sempre muda alguma coisa ali ou aqui. Mas o mais interessante ali, o que eu acho que você tem que focar é não decorar a pergunta. Não, Porque fuja disso. o problema é, você vai Ali fazer não o. é dump. Não é Não é dump. dump. Você vai fazer o simulado. E aí, depois que você fazer o simulado, vamos supor que eu tirei 30%. Eu vou fazer o mesmo simulado. E como eu acabei de fazer, tá na minha cabeça. Eu vou acertar as questões. Só que é uma. Sei lá, eu tô enganando a mim Um mesmo, falso porque. positivo, né? Um falso positivo. Na minha cabeça, eu tirei mais de 80%, mas. De tanto que eu repeti a prova e já vi todas as respostas, quando eu bato, às vezes, na pergunta, eu já falo, essa aqui é isso aqui. E já foi, entendeu? Então, eu acho que tem que tomar muito cuidado com o Focus on Force. É uma ferramenta que é muito rica e é realmente sensacional, mas ela também pode te atrapalhar bastante. Tem que tomar cuidado para você não se empolgar e querer decorar o que está lá. Esse é o ponto. Porque se você passa a decorar o que está lá, não é esse o propósito deles. Tá? O propósito deles não é você decorar o que está lá, porque eles não é um dump. Então não adianta você decorar e falar assim, estudei pra caramba o Focus on Force, decorei tudo, cheguei lá na prova, era tudo diferente. Vai ser mesmo. Vai ser tudo diferente. Vai ser tudo Ou às vezes diferente nem na prova decorar, né? oficial. E ainda muito mais diferente numa prova de beta. De beta. Porque a ideia da prova beta é justamente fazer uma nova prova, né?
Sugiro que vocês procurem, já está lá no YouTube e no podcast, quando eu falei sobre a Prova prova aberta, né? aberta. Quer dizer, acho que está, não tenho certeza, não, mas tenho certeza que esteja. Porque, só entrando um pouco mais no assunto aqui do prova aberta, são 150 questões, como eu falei, é cansativo, mas você não é avaliado em cima de 150 questões. Como é que eles fazem a avaliação no final? Porque, diferente da prova oficial, quando você acaba uma prova oficial, na hora você já sabe se passou ou se não passou. Na prova aberta, você só vai descobrir isso 2 meses depois. Você acabou a prova e vai falar: ok, vamos analisar o resultado e vamos deixar saber assim que tivermos a resposta. Por quê? Você fez 150 questões. Dessas 150 questões, vai ter um algoritmo maluco deles lá que vai escolher 60 questões que vão ser parte da prova oficial. Você vai ser avaliado em cima dessas questões que foram escolhidas. Ou seja, se dessas 150 questões você acertou 70 que foram eliminadas e você errou essas 60, você zerou a prova, né? Então, dançou. E você não fica sabendo o percentual do tópico igual é a prova oficial. Quando você acaba a prova oficial, você já sai com o relatório no seu e-mail. Olha, esse tópico você acertou tantos por cento, esse tantos por cento, esse tantos por cento, esse tantos por cento. A prova beta não. O resultado que você recebe no seu e-mail é: parabéns, você passou. Ou: parabéns, não. Ou: sinto muito, te vejo na próxima, né? E se você passou, ainda demora 2 dias para liberar para você a certificação de fato. Ainda mesmo quando ela manda um e-mail para ela anunciar, você passou, você ainda não tem o certificado. Então, a prova beta, ela é bem mais chatinha mesmo, comparada com as normais. Por outro lado, você está ganhando aí 200 dólares. Né? Então, sofrer um pouquinho por 200 dólares, eu acho que vale a pena. Não sei o que vocês pensam, mas eu acho que vale a pena. Então, continuando. Indo para o próximo tópico aqui, né? Quando errar uma questão do simulado, que a gente está falando aqui, a nossa ideia, a nossa sugestão é o Focus on Force, quando você errar uma questão, estude sobre o tema da resposta. Não tente decorar a resposta, né? Estude o tema. Puta, errei uma questão que falava sobre environment, sobre sandbox, sobre. Vou dar um exemplo real comigo. Manda aí. Quando eu estava estudando para a prova de App Builder, caiu algumas questões sobre life cycle de registro, de execução. E era uma coisa que para mim era assim, eu tinha uma certa ideia, errei a questão e pensei e olhei ali a certa e pensei, ah, é isso. Mas por que é isso? Por que que ele segue essa ordem? Daí fui estudei, fiz meio que uma documentação, também está no próximo tópico, né? Mas fiz meio que uma documentação e aí sim fiz a prova de novo. Óbvio que eu ia acertar a questão, porque eu já até sabia qual era a certa. Mas o que importa é o life cycle, o tema estava na minha cabeça, porque eu gastei um tempo ali estudando sobre, não só errei, depois acertei a questão e fui para a prova. Então acho que isso é muito importante. E é como eu falei, tem que tomar muito cuidado com as questões, porque você vai chegar lá pensando, pô, estudei 40 horas de Focus on Force, tirei tudo mais Caralho. 75%, acertei todos os simulados e chega lá nas questões, primeira questão, nunca vi. Você não vai ter outra chance de errar e ver a resposta. Você Não é nunca igual vai ver Focus aquela on resposta. Force que você simplesmente pode. Puta, tirei 30%, deixa eu testar de novo, né? Então, não é assim. O próximo tópico, que é parte do que o Arthur está falando, é: faça um roteiro de estudos. E aí eu vou falar como eu faço, o Arthur fala como é que ele faz. Como eu faço? Eu foco nas que eu errei. Tá? Fiz um tópico, errei. Então, errei uma pergunta sobre, exemplo, trigger. Então, esse é um tópico que eu ponho na minha listinha. Se ele dá algum material de apoio, ponho para ler o material de apoio, para poder de fato entender o porquê eu errei. Se é uma questão que é easy, eu acertei, eu pulo ela. Se é uma questão que eu tive que ir no chute, eu olho o material e dou uma lida no material, mas com menos atenção quanto a que eu errei. Eu foco mais nas que eu errei. É assim que eu faço. Como você faz, Arthur? Eu
leio primeiro a prova, Questão. provavelmente, de questão a questão, se eu não sei o tema, eu já pesquiso, nem não chuto, pesquiso e faço, e crio um PDF, um documento no Drive, e vou colocando tópicos, que nem o Fernando falou, uma lista, e o documento e o porquê. Tipo, por exemplo, life cycle. Tava lá um tópico, life cycle, qual é a execução, por que a execução seguir daquele jeito. Fiz esse documento, vou e tento a questão. Acertei a questão, beleza, próximo. Se eu errei a questão, eu pesquiso de novo e tiro a prova, volto à prova do zero e faço, pesquiso e faço de novo. Até todas as questões da prova eu consegui saber o motivo daquilo. Às vezes, assim, eu particularmente, quando eu vejo que é uma questão, por exemplo, de Classic, que é um pouco mais complicado, eu não coloco no documento. Eu, assim, pesquiso para saber o porquê, mas eu, sinceramente, não foco muito nas questões de Classic, porque não é muito, assim, do meu interesse. Então, É, eu não na foco minha muito beta nisso. de Dev1, teve bastante questões de Classic. Quando eu fiz a beta de Dev2, já teve bastante questões de Aura e Lightning Web Components. Eu acho que essa prova, apesar que a Dev1, ela não é tão focada em código, tá? Isso é bem importante você ter em mente. Ela vai te mostrar uma trigger, vai te mostrar uma trigger para você identificar os parâmetros, por exemplo, de entrada da trigger, e falar, olha, se você tem que fazer um before insert, como é que você faz? Desse jeito, desse jeito ou desse jeito? Né? Quando ele Mas executa. ela não vai te trazer problemas para você resolver. Já na Dev2, não. Eles te dão um trecho de código e falam, cara, tem um problema aí. Qual que é a solução? A, B ou C? Seleciona duas. Então, ela já é. A Dev1, ela tem menos foco em código e mais foco em conceitos. E em conceitos do que usar, às vezes, no caso da Visual Force, ela fala, ó, você tem esse cenário, qual componente você vai usar? Esse ou esse, né? Sim. Eu acho que para essa nova versão, eles já vão começar a introduzir alguma coisa de Aura e Lightning Web Components, principalmente dentro da Dev1, tá? Sim. Não conceitos profundos, mas um conceito básico de programação com Aura, tá? E com Total. Lightning Web Component. Eu também acho, porque eu senti na minha prova de, eu não fiz a beta, fiz a prova mesmo de Dev1. Como o Fernando falou, cai muito conceito. Então, é bem separado esse negócio de Classic e Lightning, né? Como é conceito, acaba que vira meio que dos dois, né? Algumas coisas, lógico, cai coisas de Visual Force, por exemplo. Visual Force no mundo de Lightning é bem difícil de você ver. Então, ela ainda cai sim de Visual Force. E aí, meu roteiro de estudo é esse. Eu faço um documento grande e aí o antes da prova, por exemplo, finalizei o documento 2 semanas antes de fazer a prova. Eu fico as 2 semanas lendo o documento, até tipo pelo menos algumas vezes no dia. E eu particularmente não tenho aquele negócio de no último dia descansar. Então, eu, Arthur, tipo, no último dia eu estudo e pego o metrô e vou estudando e antes de subir estou estudando e até entrar na sala eu estou lendo o documento. Aí eu entro. Mas às vezes não é uma boa, mas isso tem um pouco É, de ansiedade, eu então. faço um pouco diferente. Eu acho que horário de provas, né? Eu acho que você marcar na parte da manhã é melhor. A minha prova de beta de Dev2, eu marquei para o último dia, para o último horário, porque eu tinha pouco tempo para estudar e era muito conteúdo para uma prova de Dev2 que eu estava de longe me preparando para ela. Então, tentei jogar para o máximo que eu podia. Só que no dia da prova, eu não dormi bem da noite, da virada de noite. Ou seja, chegou no outro dia, eu estava acabado. Destruída. E quase perdi o horário da prova, pra vocês terem uma ideia. Mesmo. E eu não consegui estudar no dia, porque eu estava realmente cansado, então eu não consegui estudar. Mas para a de Dev. A de App Builder, eu cheguei mais cedo no lugar da prova e consegui dar umas revisõezinhas, mas chegou uma hora que eu já estava liberado para poder fazer a prova. Eu falei, ah, não, quer saber?
deixa eu já fazer a prova logo. É, então, por isso que eu acho que é legal no horário da manhã. Eu não gosto muito de ficar revisando questões ali no dia. Tento deixar a mente mais clean Livre. possível. E também não gosto de fazer as revisões. É, quando eu acabo, o máximo que eu faço é respondi, avancei. Se eu fiquei naquela incerteza, eu volto a questão e dou uma conferida assim De leve. de leve. Só para enganar, né? Será que é isso mesmo ou não é? É, mas esse é o momento de eu trocar ela. Se eu não trocar ali, avancei. Na revisão final, quando você responde tudo, no final você pode voltar e fazer uma revisão. Nessa hora, fala, não dá. É, ainda mais uma prova beta, que você tem 150 questões. Já É, tá. no way de você voltar e responder tudo de novo. Na minha prova beta, na última que eu fiz, quando eu estava na questão, já tinha passado da 100, eu já estava contando 49, 48, 47, 46, já estava contando de trás para frente quantas faltava. É, porque é muito conteúdo, então chega uma hora que você já está definitivamente cansado. Imagina que são Sim. 150 questões, é como se você estivesse fazendo duas provas e mais pouco, Um duas pouco. provas e meia, né? Sim. Então, é muito conteúdo. Imagina você pegar e fazer uma certificação, duas provas de certificações e meia, né? É basicamente isso. É muita questão. Então, Isso aí. e aí vem uma dica que é uma boa noite de sono, né? É óbvio que nem sempre isso é possível, mas, sei lá, se você faz faculdade durante a semana, já dorme pouco, então já tenta marcar para uma segunda-feira, por exemplo, né? Que aí você já dorme bem no domingo. E vai na segunda-feira um pouco mais confiante para fazer a prova. Porque eu acho que uma boa noite de sono é importante para você fazer uma prova. Porque, principalmente se você estiver marcado para de manhã. Porque isso vai chegar já descansado, com a mente limpa, para poder fazer a prova. Não faça Sim. como eu fiz com a minha Dev 2, chegar lá acabado, né? E ter que fazer a prova na base do tapa. Sim, boa. Bom, próximo tópico: fuja dos dumps. E É isso aí. principalmente numa prova De prova aberta. beta. Prova beta, as chances de você ler uma questão num dump e chegar lá e você ver essa questão é quase zero. Quase zero. O dump não vai te ajudar. Por mais que você fale assim, ah, mas eu vou fazer o dump e eu vou ver aqui a questão que pode cair e vou estudar sobre isso. É. Cara, foge disso. Então, se você quer seguir esse caminho, esse approach, vai pro Foco no Force. Faz um simulado lá. Lá são questões práticas que vão te dar noção do conteúdo e não uma cópia da prova, entendeu? Sim. Foque no conteúdo que você vai encontrar lá, não É, tenta decorar questões. a principal ideia é isso, né? Porque acho que todo mundo que pede dica para onde eu encontro material, onde eu encontro tema para estudar para certificação. A gente usa o Focus on Force, não. Assim, a gente usa o porquê dele, né? A gente faz as provas, os simulados, sim. Só que principalmente, e aí eu acho que é uma sacada, você pegar o tema da pergunta e ir atrás de documentação no seu esforço mesmo. Porque lá vai Não, ter ele mesmo já informação. te dá para todas as perguntas, não todas, não vou dizer que todas, mas para 90% ou mais, ele já te dá exatamente o O link de link. documentação do porquê é aquela resposta, né? Principalmente quando se fala de limites, olha, tem um limite aqui, qual o limite de DML, né? Sim, ele te 150. Ele dá. vai te dar um link para você ler aquela resposta 150 lá na documentação do seu esforço. Sim. É, e aí o dump, o que acontece? Eu vejo, assim, vejo uma galera procurando por dump para estudar o que cai no dump. Mas isso é também aquele falso positivo, né? Porque você está lendo ali e achando que vai cair. E uma hora que não cai, você está lascado. E pior para mim é se cai, porque se cai você passa na certificação e você não está preparado para ser cobrado por isso. Um exemplo bom é o do Fernando. Ele tirou a certificação e aí ele chegou lá em Miami, que aconteceu, Fernando? O cara pintou uma bucha. Os caras chamou o Fernando que ele tem certificação. Então chama ele, ele vai Ô, saber Fernando, resolver. você nem que. Não, fala com o Fernando que ele tem certificação, ele vai resolver para você. Exatamente. Então se fosse um dump, o cara ia se trepar ali, porque o cara ia falar, pô, que certificação você tirou, cara? Você respondeu 60 questões, legal. Não é o intuito esse, a certificação. Né? A certificação é você ser certificado a apto, mostrar que é apto a Aí a gente isso. começa até a ir para um outro tópico, né? Que é do tipo,
vale a pena ter uma certificação, né? Sim. Eu acho que se você tá correndo atrás de certificação, não é só para contar no número, não é só para falar assim, ah, se eu tenho 5, 20, 10, 15 certificações. É para, de fato, você estudar e fazer valer a pena por aquele certificado, né? usar, né? Usar, exatamente. Fazer jus ao nome, né? Bom, então, dica para esse ponto é: fuja dos dumps. Dos dumps. Não vá achar que dump vai te ajudar. Para mim, ele já não ajuda. Eu acho que ele já não ajuda nem em prova normal, quem dirá numa prova de certificação beta. Beleza? Você pode até passar, mas é aquele negócio. Ah, Você com beta, eu acho respondeu. bem, bem É, com raro, hein? beta eu acho bem difícil, mas assim, se caso acontecer de você passar, infelizmente você passou por acertar questões, não porque você Não estava por preparado decorar. realmente. Fuja disso, gente. Na moral. Acho que é desperdício de tempo. Furada. Próxima dica. A gente já cansou de falar aqui, mas a gente tem que falar porque faz parte das nossas dicas, que é inglês. Se você tem dificuldade com inglês, você pode bombar na prova por conta disso, né? Se você tem dificuldade de fazer, por exemplo, o que eu tenho usado como parâmetro são as superbads. Se você consegue fazer uma superbad em inglês, né, sem usar o tradutor ali, e Entender. completa uma superbad, eu acho que é um inglês que você já está num nível bom para fazer uma prova de certificação. Ou até mesmo Mas focus on force. Se você consegue sim. ali olhar a questão, responder e entender o porquê errou, também você já está preparado. Porque justamente Exato. no focus on force ele te dá o modelo da questão. Pode não ser a questão que vai cair, mas o modelo das questões é exatamente aquilo. Ele dá uma introdução, dá uma problemática e pergunta para você qual a solução. Então, nessa problemática, tem muitas coisas que a pessoa, se não tem o inglês minimamente bom, assim, vai se perder. Porque eles não usam as palavras também, não é aquela questão direta. O que é tal coisa? O que é tal coisa? É uma questão que trabalha e trabalha e trabalha, e o porquê disso. E aí, é nessa que muita gente roda, né? O Não, Leonardo não falou dá aqui, para ó, chamar. Trailhead 100% em inglês, sem choro nem vela. Cara, eu particularmente não consigo fazer Trailhead em português. Eu acho que para mim é muito confuso, alguns termos traduzidos para mim A tradução piora é mais bem do que ajuda, complicada, né? né? Então, eu particularmente opto 100% por fazer inglês, tá? Então, perguntaram esses dias aqui numa das lives. Foi a Línea, né, que comentou questão de mais material em português e tudo mais. Eu acho que para você trabalhar de novo, né, você trabalhar com tecnologia, você tem que ter uma base de inglês. Se vocês não tiverem, vocês vão sofrer. Não estou dizendo que você não vai conseguir alcançar o Consegui que você vai emprego, conseguir. Vai conseguir emprego, vai conseguir alcançar e muitas realizações aí. Mas vai ser mais difícil. Infelizmente, o Sim. caminho vai ser mais difícil. Né? Bom, e Falando de certificação, só o último. Muita gente pergunta se tem pegadinha também, por essa questão do inglês, né? Eu tenho que falar inglês porque vão cair pegadinhas. Não tem pegadinha, pelo menos nas provas que eu fiz. Eu não vi nenhuma pegadinha. O que pode ser pegadinha tinha para a muito pessoa? antigamente, mas hoje em dia não tem mais as pegadinhas do tipo, escolha a alternativa que não está correta. Isso aí já. Sim. Mas é aquela coisa. Você tem que ter o inglês para saber o que ele está realmente pedindo. Porque ele pode colocar ali coisas que parecem, e aí, se você entender num outro contexto, você vai ir na questão errada. Então, não dá para chamar de pegadinha. Ele realmente pede o que é. Aí é do Só que o idioma, né? contexto. Quando você esbarra num Sim. falso cognato, né? E acha, lê uma coisa e acha que é, e é outra coisa. Aí, de novo, é o fato de entender Do o idioma inglês. mesmo. Entendeu? Exatamente. Bom, e o último tema aqui para a gente fechar é: faça os módulos de renovação da certificação. Sim. Por que que eu sugiro isso? Os módulos de renovações, eles são sempre curtos, né? Não são módulos. Muitos passos, mas eu acho que o módulo de renovação ele vai te mostrar uma novidade da última versão. E sendo uma prova beta, uma prova que veio para ser nova, ela vai ter coisa nova ali.
Então, pode ser, não estou dizendo que, nossa, vai cair uma questão falando sobre exatamente o que tinha na prova de renovação. Não, pode ser que tenha. Então, se tiver, já é um passo a menos para você, que você já está preparado para ela. A Leonora falou aqui, ó, eu vi que foram perguntas extensas e respostas bem parecidas, e aí o desafio é entender e ter cuidado na leitura das respostas. É, Exatamente. exatamente. Tem bastante disso, eu acho. As perguntas são extensas e realmente eu não acho que é proposital, mas se você entender de um outro contexto, você vai por outro caminho. E aí, indo por outro caminho, você vai responder errado. Então, acho que o idioma tem que ter um nível bom e no dia tem que estar bem atento. E é isso. Acho que sem segredo, estudar. E para cima, né, cara? Ó, vou passar aqui por todos os tópicos que a gente falou, só bem rápido, para a gente finalizar aqui. Trilha do Dev1, do Salesforce por Red. Focus on Force, uma sugestão, como a gente falou, é pago, mas se você procurar alguns simulados, não dumps, simulados, você vai até achar fontes alternativas aí. Mas eu acho que vale a pena você gastar aí US$ 20 no Focus on Force e ficar um pouco mais tranquilo. Com certeza. Quando errar uma questão no simulado, foque no conteúdo apresentado e não em decorar a questão, principalmente prova aberta, que não adianta você decorar a questão. Roteiro de estudo, faça um roteiro de estudo, faça um roteiro com que errei isso aqui, preciso aprender isso aqui, passa esse tópico, passa esse tópico. Uma boa noite de sono, minha recomendação pessoal, tira uma boa noite de sono. Isso aí. Fuja, fuja, fuja dos dumps. Sempre vamos falar isso aqui. Fuja dos dumps. Isso aí é furada, não vai te levar a lugar nenhum. Principalmente, de novo, uma prova aberta. Inglês, se você tem dificuldade, tente aprimorar isso. E por último, faça o módulo de renovação. Eu acredito que vai te agregar, já que é uma prova aberta com conteúdos novos, a chance de você ver conteúdo de um módulo de renovação é muito grande. Isso Beleza, aí. pessoal? Quem me pediu isso foi a Bruna. Bruna, e também o Gabriel. Espero que tenham ajudado vocês aí de alguma forma. E um forte abraço a todos. A gente se vê amanhã, às 9h41. Isso aí. Boa Tchau, tchau. sorte para quem vai fazer a prova aí. Boa sorte. Falou.